como exportar um arquivo em PDF através do projeto CorelDRAW. Seja muito bem-vindo aqui ao canal Gear Live Tech, eu sou o Rafael e nesse vídeo aqui eu vou te mostrar como publicar os seus projetos em PDF através do CorelDRAW. É bem simples essa dica, você vai clicar aqui em Arquivo e depois vir aqui nesta opção Publicar em PDF. Se você não tiver configurações avançadas, como por exemplo selecionar páginas específicas, cores ou bloquear o documento, por exemplo, basta você selecionar onde você quer salvar o arquivo PDF e clicar aqui em Salvar. Dependendo do tamanho do seu projeto, ele vai levar algum tempinho para carregar e salvar o arquivo PDF. Aqui no meu caso, como é uma página simples, ele já salvou rapidamente. Como você pode ver, o meu símbolo aqui de Yin Yang já está exportado em PDF. Agora, se você quiser colocar mais configurações, você vai seguir o mesmo caminho. Você vai vir aqui em Arquivo, Publicar em PDF, e aí você vai clicar aqui em Configurações. Na primeira guia aqui, Geral, você tem a opção de exportar o documento atual, ou seja, se o seu documento CorelDRAW tiver mais de uma página, duas, três, ou quantas páginas ele tiver, ele vai exportar todas essas páginas em PDF. Se você quiser exportar apenas a página que você está vendo na tela, você pode selecionar esta opção aqui, Moldura Atual. Ou se você quiser, você pode também exportar múltiplos documentos. Você pode clicar aqui em Documentos, e aí se você tiver mais arquivos em CorelDRAW aberto, você pode selecionar eles aqui e dar OK para exportar em múltiplos documentos. Aqui temos a guia de cor, onde você pode selecionar as cores que vai sair o documento do PDF. Aqui em Documento você pode colocar algumas informações, como por exemplo, incluir hiperlinks, que seriam links clicáveis dentro do documento, somente a página, tela cheia, marcadores, entre outras opções. Aqui em Objetos você pode marcar o tipo de compactação que tem o objeto, você pode marcar como zip, JPEG, JP2, você pode colocar a qualidade desse JPEG, ou seja, das imagens e dos textos que você está mandando, você pode deixar em qualidade mais baixa para gerar um PDF de arquivo menor, ou pode deixar o mais alto para gerar aí mais resolução e qualidade na sua impressão, por exemplo. E por último aqui, que eu considero um pouco mais vital para você que trabalha com designer, por exemplo, ou vai passar um arquivo que você quer evitar que seja copiado, é esta parte aqui de segurança. Você pode adicionar senhas de abertura do documento, ou seja, quem não tiver a senha não vai conseguir nem abrir o PDF, ou você pode adicionar senhas de permissão, e quem não tiver a senha não vai conseguir nem imprimir e nem editar esse arquivo PDF, mesmo através de outro software. Bom, ainda há meios de fazer esse tipo de edição, mas vai dificultar um pouco aí a vida de quem for tentar fazer esse trabalho. Agora então eu vou ficando por aqui, eu espero que esse vídeo aí tenha ajudado você. Se sim, me dê uma forcinha também, deixe seu gostei no vídeo e se inscreva aqui no canal para continuar recebendo mais dicas e novidades. Muito obrigado e até o próximo vídeo!